Ah, não ganha não, tal, Agora né? vai vir duas douradas aí, vamos Porra, ajudar o mano. menino. Olá! Já vou direto aqui, Ô, Kira. Caralho, só manda essa merda, velho! Pega Passa esse teu pix tubarão pra pra mim, te vou te morder, mandar o dinheiro pra que você pedir, compra aí. então, Bora pra pedir comprar. do Bom, caralho! espere logo. Vai.